No, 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 no. No, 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 no. Mas além disso, também balança de precisão e outros objetos. Vamos ver a carga policial aqui, boa noite, boa noite a todos. Sim, através do... Aí, baldinho do cara! Chegaram informações lá no BOP sobre esse local. Isso aí é ruim. Possivelmente, com movimentações estranhas, possivelmente poderia haver um laboratório de drogas. Então, mesmo estando já as equipes do BOP preparadas para... Vai, chal do aage. Bhai, nikal lo aage, please. Chaliye, please, chaliye na. Ruk kahan rahe ho aap? Bhai, hatna. अचानक गिर जाए तो लगा नहीं लगता है।